Terça-feira, 4 de junho de 2024. Olá! Este é o seu programa Lições da Bíblia. Neste trimestre que vai até o final de junho, estamos estudando O Grande Conflito. O assunto da semana é espiritualismo exposto e o tema de hoje é morte no Novo Testamento. O Novo Testamento reforça uma dimensão já apresentada no Antigo Testamento, que é a ressurreição gloriosa por ocasião da volta de Jesus. Os evangelhos enfatizam que a vida eterna está somente em Cristo. Os demônios do inferno não podem roubar dos crentes a certeza da vida eterna. Cristo venceu a morte na cruz. A sepultura não pode conter suas vítimas. A ressurreição de Cristo é a garantia de que os fiéis um dia serão ressuscitados em seu retorno. Paulo declarou: se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a fé que vocês têm, e vocês ainda permanecem nos seus pecados. E ainda mais, os que adormeceram em Cristo estão perdidos. 1 Coríntios 15, versos 16 a 18. Que sentido haveria nesses versos se os mortos já estivessem na bem-aventurança do céu? Qual seria o sentido da expressão "estão perdidos" se os mortos já estivessem no céu? Na verdade, a argumentação de Paulo é que a ressurreição de Cristo é o fundamento da nossa ressurreição, e que sem a ressurreição é vã a fé que temos, e ainda permanecemos nos nossos pecados, e os mortos permanecem no pó, perdidos. Esses versos se encaixam perfeitamente com outros textos bíblicos sobre a esperança que temos da ressurreição na volta de Jesus, quando receberemos a herança que não pode ser destruída, que não fica manchada, que não murcha e que está reservada para nós nos céus. 1 Pedro 1,4. Se, no entanto, os mortos já estão no céu, por que Pedro falou de uma herança reservada nos céus? Os fiéis do Novo Testamento ansiavam a vinda de Cristo e a ressurreição dos mortos, e essa esperança os inspirou à fidelidade nas provações da vida. Jesus, ao tratar sobre a morte de Lázaro, disse que Lázaro estava dormindo. João, capítulo 11, versos 11 a 14, versos 21 a 25. E Paulo falou da ressurreição por ocasião da volta de Jesus e usou a expressão sono, ou os que dormem ressuscitarão. 1 Coríntios 15, versos 51 a 54 e 1 Tessalonicenses 4, versos 15 a 17. Quando a carta de Paulo foi aberta e lida na igreja de Tessalônica, grande alegria e consolação tomaram conta da igreja pelas palavras que revelavam o verdadeiro estado dos mortos. Paulo mostrava que os que estivessem vivos quando Cristo voltasse não iriam ao encontro do seu Senhor antes dos que haviam morrido em Jesus. A voz do arcanjo e a trombeta de Deus alcançariam os que estivessem dormindo, e os mortos em Cristo ressuscitariam primeiro, antes que o toque da imortalidade fosse dado aos vivos. Eu fico imaginando a alegria que viveremos quando nossos pais, avós, filhos que a morte levou, quando nossos amados ressuscitarem por ocasião da volta de Jesus. Eu creio piamente que devemos nos consolar com essa esperança quando perdermos alguém. E por bondade, lembre-se sempre das palavras de Jesus: passará o céu e a terra, porém as minhas palavras não passarão. Eis que venho sem demora. E lembre-se que a voz é nossa, mas a palavra é de Deus. Bem, amanhã tem mais, se Deus assim nos permitir. E disse Jesus, examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim. João 5,39. Eu sou o pastor Estina e este é o seu programa Lições da Bíblia, diariamente com você pela graça e misericórdia de Deus.